No início da cerimônia, o presidente da República foi recebido com honras militares e passou a tropa em revista. A comemoração do Dia do Exército em Brasília contou com a presença de outras autoridades, como o ministro da Defesa, general de Exército, Joaquim Silva e Luna. Foram entregues condecorações da Ordem do Mérito Militar a mais de 350 pessoas, incluindo militares e civis, que contribuíram para a instituição. Em 19 de abril de 1648, em Pernambuco, índios, negros, brancos e mestiços se uniram para expulsar os holandeses. Com a vitória na Batalha dos Guararapes, o Exército Brasileiro escolheu a data para comemorar o Dia da Instituição. Em mensagem presidencial lida durante a cerimônia, Michel Temer destacou que o Exército, a Marinha e a Aeronáutica desenvolvem ações que vão além da proteção de nossas fronteiras. No semiárido nordestino, onde distribui água. Indo além, vistoria presídios, constrói e recupera vias de transporte, socorre atingidos por calamidades e participa de missões de paz da ONU. O desfile militar contou com a presença do Batalhão da Guarda Presidencial, dos Dragões da Independência e a Bateria Caiena, com os uniformes históricos. O Exército conta hoje com mais de 120 mil militares, que atuam em 320 operações anuais, entre elas a proteção de 17 mil quilômetros de fronteira.